Bom dia, minha gente linda, que a paz do Senhor Jesus esteja com você e com toda a sua casa. Mais um dia está começando e eu quero te desejar um ótimo dia. Será que você pode ser profeta para você mesmo, para você mesma? Escreva aqui embaixo: o meu dia será uma bênção. Você sabia que nós somos os maiores profetas para a nossa própria vida? Nós precisamos usar a nossa boca para abençoar o nosso dia, para abençoar a nossa vida, para abençoar os nossos projetos, para abençoar a nossa casa. Então declare, escreva aqui nos comentários: o meu dia será uma bênção. Está profetizado. Em nome de Jesus, que o meu dia, o seu dia, o nosso dia será uma bênção. Deixa já o seu gostei aqui no vídeo, isso ajuda muito a gente aqui no canal a alcançar mais pessoas. E se você não é inscrito no canal, se inscreva. Eu quero interceder pela tua vida todos os dias, às 7 da manhã e às 19 horas da noite. Mas para isso, você precisa se inscrever, é gratuito. Aqui embaixo tem a opção inscrever-se. Clica, ao clicar, o seu nome vai ficar registrado aqui no canal. E todas as vezes que nós entrar aqui, colocar a oração do dia e a oração da noite, você vai receber aí no seu celular de forma gratuita. Amém? Antes de orar, eu tenho uma palavra de Deus para o teu coração. Primeira carta de João, capítulo 4, verso de número 4. A parte B vai dizer da seguinte forma: porque maior é aquele que está convosco do que está no mundo. Maior é aquele que está com você do que aquilo que está no mundo, ou do que aquele que está no mundo. Não temas. Não se preocupe. Deus, Ele é maior do que tudo e do que todos. E a mão de Deus está estendida sobre você. A mão de Deus está estendida sobre a tua casa, os teus projetos, teus planos. Então não temas, não se preocupe. Porque maior é aquele que está contigo do que aquele que está no mundo. Maior é aquele que está ao seu lado do que aquele que está ao lado do mundo. Deus é maior. Então levante a sua cabeça nesse dia chamado hoje e se encha de esperança e a certeza e a segurança que Deus está contigo. Então você pode repousar em paz e em segurança, porque o Senhor está no controle. Será que você pode dizer um amém? Eu quero orar por você nesse momento. Pai, em tua presença, Senhor, eu me coloco neste momento em oração pela vida dessa pessoa, Senhor, nesse dia. Abençoe a vida dela, Pai. Que ela possa, Senhor, ter a certeza que o Senhor está com ela. Maior é o Senhor que está conosco. O Senhor é maior na nossa vida. Pai, tira esse medo. Tira, Senhor, essa preocupação. Que esta pessoa, meu Pai querido, possa ter a certeza que o Senhor, meu Pai, é com ela. E se o Senhor é com ela, Pai, ela pode viver em paz, ela pode viver, meu Pai, tranquila, porque o Senhor está no controle. Toma em tuas mãos, Senhor, a família, a casa dela. Toma em tuas mãos sonhos, projetos, planos. E que este dia, Senhor, seja um dia abençoado na vida dessa pessoa. Entra com providência, meu Pai, naquilo que ela precisa, Senhor, que o Senhor entre com providência. E venha suprir as necessidades dessa pessoa. Abra as portas que estão fechadas. E que este dia seja um dia marcado por milagres. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E você entra em concordância com essa oração, dizendo amém. E eu te espero aqui hoje à noite, não perca. Que Deus te abençoe.